Saudações para você que está aí no ar, nos acompanhando online, por via do Facebook. Quem fala consigo, quem fala com vocês, aqui eu Toco Cassange, sou vocalista do Ministério em Torno do Trono, conhecido como MET, e como podem ver, há algumas publicidades que fomos fazendo ao longo da semana relativamente ao nosso segundo encontro com a live, com esta temática que é adoração, uma vida, uma estrada, um caminho. E quero aqui aproveitar para dizer, talvez você esteja a se perguntar por que uma temática desse gênero. É para dizer de que todo aquele que é crente, todo aquele que está ligado a Cristo, desde o momento em que ele nasce do Espírito, ele torna-se o adorador de Cristo. E o adorador de Cristo é essencialmente pontualizando uma vida prática. Não se trata de debates religiosos, não se trata de centralizações em teologias, mas trata-se de uma vida piedosa que reflete de facto Cristo. E eu queria aqui convidar vocês a participarem comigo nessa caminhada que vamos fazer em partilha de louvor e adoração. Eu vou destacando sempre que for possível, em alguns segundos, os títulos e também dizer o que mais ou menos a história por detrás dela. Mas quero lembrar para você, convide amigos, convide família, vamos juntos aqui louvar, vamos aqui junto adorar, vamos aqui salmodiar por sua vez a Cristo, aquele que é o Deus Todo-Poderoso, capaz de salvar a vida do homem, capaz de transformar o homem, mas por sua vez capaz de transformar toda uma nação. E eu convido a Angola a participar conosco aqui. Estou a começar com 12 ou 3. Dois ou três em teu nome, lá te encontras para instruir como borboleta. O teu amor encanta e como uma abelha, ela marca. Espírito, Espírito.
Mais uma vez, para você que acabou por se conectar agora para o Facebook, saudações graciosas, seja bem-vindo. Estamos aqui em Louvor e Adoração, com a temática Adoração, uma Vida, uma Estrada e um Culto. Para vocês que já estavam acompanhando, acho que já deram conta que logo comecei a cantar e não expliquei a canção, mas não faz mal, a canção por si mesma explicou-se. Ela tem como título 12 ou 3, e ela faz alusão àquela expressão que Jesus usou em Mateus 18 para dizer onde estão 12 ou 3 reunidos em meu nome, lá eu me encontro. E Jesus encontra-se no meio dos crentes, se encontra no meio de uma reunião onde está a se proclamar, invocar o seu nome, através da presença do Espírito Santo. Logo, a canção era uma ênfase que se faz à pessoa do Espírito Santo. A próxima que eu vou partilhar com vocês, que também é uma original, tem como título Vim para Adorar-te. E é mais uma espécie de intimidade. Eu quero aqui, tipo, motivar a tua comunhão pessoal com Deus. Cada um de nós, todas as vezes que está próximo de Deus, tem sempre alguma coisa para dizer. E acredito que este momento poderá ser mais um outro para poder proporcionar essa oportunidade de comungar juntos. Vim para Adorar-te. Tua presença, levanto as mãos em sinal de dependência. Os meus podres que tornem odres a mudar segundo tuas ordens. A verdade.
caminhar, quero continuar contigo todos os dias, suportar as perseguições, suportar as calúnias, os maus tratos que posso viver aqui. Se você está me acompanhando, meu coração é teu, tudo que tenho e tudo que terei certamente virá. A juventude só terá sentido se continuar a segurar a minha mão. Não quero ir mais fundo, eu quero seguir sempre em frente, confiando na tua terra. Eu convidaria
você também amando assim. Mesmo você falhando nesse amor, prossiga amando, prossiga servindo. Amém. Muito obrigado. Eu vou passar para uma outra canção. Lembrar novamente que estamos aqui a interpretar originais, músicas de autoria e composição do Ministério em Torno do Trono e cantadas na minha voz. E nesse caso, estamos aqui para poder contribuir na edificação espiritual do corpo de Cristo e, ao mesmo tempo, anunciar o reino de Deus para você que não conhece Cristo. Vamos falar aqui da canção da esperança. A canção da esperança é uma linha salmista, é um salmos, e nós aqui destacamos as dificuldades que o crente vive, as dificuldades, as realidades, as batalhas em si, que todos os dias a gente passa, uma vez sendo filhos de Deus. Lembre a Mateus 16, se não me escapa a passagem, Mateus 16, 33, onde ele diria que eu, porém, vos digo que eu venci o mundo. Passarei por aflições, mas credes em mim, eu venci o mundo. As aflições fazem parte dessa batalha ou esse desafio que o Filho de Deus acaba por enfrentar, uma vez sendo crente. E você que está do outro lado, acompanhando pelo Facebook, acredito que talvez nesse momento que eu esteja falando, você esteja a passar por um desafio, esteja a passar por umas lutas, das quais talvez você diz, parece que Deus não está comigo, parece que Deus não me ouve, eu tenho orado, tenho buscado ouvir a voz dEle, mas não ouço. Então, eu quero aqui ressaltar. Você quer ouvir a voz de Deus ativamente todos os dias? Só uma saída. A palavra dEle. As sagradas escrituras é a via que Deus fala para nós. E a canção da esperança, melhor do que as minhas palavras, ela vai explicar. Melhor do que eu mesmo, ela vai explicar. Olhar para frente, para aquele que nunca mente, para aquele que sustenta a minha fé. Vou confiar em sua palavra, esperar por suas promessas e vigiar com todas as minhas forças. Não olharei para a esquerda e nem para a direita. Voltar para trás, não, nunca mais. Eu vou seguir ao Cristo Senhor e Salvador. A Cristo Senhor e Salvador meu. O que creio não é uma ilusão. Em quem me fixo é mais do que uma visão. Sua palavra me conduz, Ele é o meu herói. Cristo, meu amigo, sempre Ele foi. Não olharei para a esquerda e nem para a direita. Voltar para trás, não, nunca mais eu vou. Seguir a Cristo.
Cristo Senhor e Salvador meu, eu vou seguir a Cristo Senhor e Salvador meu, eu vou. Jesus Cristo, tu és o meu Deus. Jesus Cristo, tu és o meu Deus. Contigo eu sou bem feliz. Contigo eu sou bem feliz. Jesus Cristo, não sei se você entendeu o texto, mas o título da canção é Canção da Esperança. Lá onde você está, se você é um irmão na fé, receba a esperança. Cristo venceu uma vez e por toda o mundo, o pecado e o inferno, tudo aquilo que poderia combater-te, tudo aquilo que poderia deixar você no chão, fraqueza, fome, nudez, tal como se destaca lá em Romanos 8. Nada se compara a Cristo. Eu queria repetir para ti a segunda estrofe, para você entender melhor um bocado o que eu estou aqui a tentar dizer. O que creio não é uma ilusão em que me fixo, é mais do que uma visão. Sua verdade me constrói, Ele é o meu herói. Cristo, meu amigo, sempre Ele foi. Amém. Para você que acabou por ligar-se agora, conectar-se no Facebook, as nossas saudações graciosas. Aqui é o Ministério em Torno do Trono, na produção da Good Music. Seja bem-vindo à página, seja bem-vindo você que está a participar. Esteja ligado conosco em oração, esteja ligado conosco participando direto ou indiretamente em espírito. Que cada música aqui apresentada, que seja um falar de Deus para a sua vida, que seja uma oração respondida para ti. Vamos passar para a música que já está no nosso canal da YouTube. É só marcar em Toco Cassange e vai encontrar esta música, Jesus. Na dureza, tu trazes tua certeza. Quando eu canso em silêncio, renovas todas minhas forças. Jesus, por ti eu me namorei. Oh, és tu que eu adorarei, Jesus.
por ti eu me consagrei, de ti sempre falarei, Jesus, por ti eu me namorei, és tu que eu adorarei, Jesus, por ti eu me consagrei. Sempre falarei nas frustrações, nas agitações, me tocas com teu amor. Estamos a continuar, sempre nessa atitude, estamos a continuar de louvor e adoração. E acho que vocês que estão a nos acompanhar conseguem medir, não é? Cada texto tem essa sua respectiva particularidade na medida que nós vamos cantando. Alguns textos mais íntimos, voltados para a adoração, alguns textos que relatam as realidades que se encontram na estrada da caminhada da fé, e há outras que realizam o culto, não é? A próxima canção tem dois aspectos. O primeiro aspecto é o relato de quem abraçou a fé cristã, de alguém que nasceu de novo. A expressão que é usada lá em 2 Coríntios, capítulo 5, versículo 17. Aquele que está em Cristo, nova criatura é. A passagem bíblica, a teologia bíblica dessa passagem, ela mostra que o cristianismo, o ser crente, não é primeiro ter e fazer, é mesmo o ser, é a pessoa. Quer dizer, respeita a qualidade ou a ordem da criação. Quando Deus criou o homem, a primeira coisa que atribuiu no homem foi
o ser, o caráter, façamos o homem à nossa imagem. Então, é um reflexo, essa canção é um reflexo do relato de uma pessoa que abraçou a fé e começa a experimentar as verdades sobre os seus deveres como crente. O segundo aspecto é... ele sai de um cômpito pessoal, deixa de ser uma coisa individual, e ele começa a ver o globo. Mais ou menos estou a querer dizer o seguinte. O crente depois de ser... quer dizer, o homem depois de se tornar crente, ele não pensa só já na salvação dele, ele começa a pensar também na salvação dos outros, ok? Então, é mais ou menos isso que essa canção traz. Ela traz um lado pessoal e traz também um lado coletivo. Aquilo que a pessoa como mensagem, a salvação da mensagem para a geração em que ela está. Então é mais ou menos isso e vai ser interpretada na voz da Acácia Soca, a quem eu vou deixar o espaço. Fantasias daqui contigo renasço todos os dias, retenho melodias que estendem o meu temor por ti. Eu quero ser pra ti uma bela flor. Onde quer que for, que exala o perfume do Senhor, escolhe ser pra ti a canção da tua graça, a oração que avança em prol da salvação da minha geração, a minha casa. Está construída num alicerce da tua palavra. Sou novo em Cristo. O meu alvo é te dar louvor. Contigo renasço todos os dias, retenho melodias que estendem o meu temor por ti. Eu quero ser pra ti uma bela flor, onde quer que for, que exala o perfume do Senhor. Escolhe ser pra ti a canção da tua graça, a oração que avança em prol da salvação da minha geração. Essas são as palavras do texto Nova Criatura, da música Nova Criatura. Lembrar que ser nova criatura é mesmo como diz, ser, é mesmo ser e ser. E
Louvado seja Deus por essa canção. Vamos passar para a próxima. Para você que acabou por se conectar, seja bem-vindo. E as nossas saudações respeitosas e graciosas. A próxima é... Ok, essa que vamos aqui apresentar, também está no nosso canal da YouTube. É marcado só o nome Toco Cassange. E lá vão encontrar a música que vamos interpretar agora, cujo título é Draw Me Close. A palavra Draw Me Close, ou a frase, está na língua inglesa, que significa atraia-me para ti. A tradução dinâmica é a segunda parte que vocês vão ouvir na música, que diz, mais perto eu quero estar de ti, Jesus. De ti, de ti, de ti.
Amém, amém. Draw me close. Quero tanto acreditar que a música Draw Me Close é uma oração quase de todos os nossos irmãos na fé. Porque não há ninguém que não queira estar mais perto de Cristo. Não é que você nunca esteve perto de Cristo. Não é que você está a experimentar estar perto agora. Você sempre esteve em Cristo. Mas é como a gente diz lá no nosso dia a dia, não é? Temos aqueles amigos que são próximos e temos aqueles amigos mais próximos ainda, ok? Você não chama amigo a qualquer outra pessoa ou a qualquer pessoa melhor. O que significa que Cristo, na medida que nós estamos caminhando com Ele, com tudo que Ele vai fazendo, tudo que a gente vai experimentando juntos a Ele, o que mais vamos desejar é estar também mais perto, ok? Então, louvado seja Deus. A próxima música tem como título Maior e é uma canção que eu escrevi na altura em que nós estávamos em quarentena, caso Covid-19. E falando de Maior, foi um momento dificílimo que eu pessoalmente atravessava e todas as vezes que eu pensava, me fixava naquilo que estivesse a me incomodar, voltando-se para as Sagradas Escrituras, na leitura, na meditação, lembrava-me a Bíblia sempre que Jesus é maior, Jesus é maior. E às vezes eu ficava aqui a imaginar o cenário de Pedro, quando viu Jesus a caminhar sobre as águas e disse que, mestre, se és tu, deixa que eu vá também ao teu encontro. E disse, venha. Olha que Pedro andou sobre as águas, mas depois a Bíblia conta, a história conta que ele começou a se afundar. Por quê? Porque Pedro começou a olhar para as águas e não para aquele que o tinha chamado. Então, os problemas da vida... Isso aqui, essa canção é mais um salmos. Os problemas da vida. Preste bem atenção se você está me acompanhando. Os problemas da vida existem. Estão lá, não para te matar, nem para te destruir. Mas estão lá para contribuir no teu crescimento e no teu amadurecimento. Aliás, os problemas da vida não são maiores do que o Senhor da vida. Maior. E eu já vou ficando de pé. Ok. Você está, você pode começar já dizendo isso: maior, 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 maior. Ele é maior do que os teus problemas, ele é maior do que os teus desafios, ele é maior do que aquela esterilidade que te incomoda, ele é maior do que aquelas lutas que você atravessa, ele é maior do que aquela conta que você tem que pagar, ele é maior do que qualquer outra coisa que você pode imaginar. Ele faz o impossível acontecer. E canta aqui comigo com isso. Eu vivi das migalhas que caíam da mesa, sofri golpes que feriram minha fé, mas de todo este fel, Cristo foi fiel, tu és maior. Meus problemas, do que as minhas lágrimas, do que as minhas faltas, do que as minhas lutas.
uma vez. És maior do que os meus problemas. Tu és maior do que as minhas lágrimas. Tu és maior do que as minhas faltas. Mesmo em meio à dor, e não me deixarei levar pela voz do enganador. Estou certo que em ti eu sou mais que um vencedor. Pois tu és maior do que os meus problemas, maior do que as minhas lágrimas. Esperar no Senhor, continua a crer na presença do Espírito Santo, continue a reconhecer e lembrar que
antes de tudo, primeiro é o teu ser, é o teu caráter. E nunca deixe também de crer e lembrar que Deus é maior. Os problemas da vida não são maiores do que o Senhor da vida. Quero aqui agradecer a Good Music pela produção, mais uma vez tivemos esse encontro. Agradecer a todas as pessoas que participaram direto ou indiretamente. Para você que esteve aí conectado, o Método Ministério em Torno do Trono, o nosso muito obrigado. Haja graça, graça para vocês e graça para nós. Amém.